chama de bunda. É aquele bus lá da internet, a tabela não está a mudar para a direita ou para a esquerda. 83% não serve. Com muito de jeito, moço. 83% não serve. Nós estamos muito preocupados, revoltados. Eu não estou triste, não, eu estou revoltado. Tá? Porque aqui, nessa terra da Amazônia, então eles roubaram a nossa cor. Então chamam de Brasil. O Brasil, eles querem valorizar
a raiz do Brasil. Essa aí é a raiz do Brasil, é do índio, é nosso. Tá? Então ele continua. Ah, o capitalista continua, ele só quer usar a riqueza que está embaixo. Ele fala aqui do governo. Ele fala que ele que plantou. Ele não plantou, não. A natureza que plantou. É só embaixo da terra. A nossa praia é tão limpa, tão bonito, muito rico, muita água. Água limpa, né? Mas o homem da cidade, como São Paulo, como a Inglaterra, como os Estados Unidos, ele não quer saber conservar a terra. Não quer saber manter a funcionar é vivo. Manter a funcionar a floresta em pé. Mas ele quer cortar tudo. Ele quer tirar toda a riqueza da terra. Riqueza da terra é mercadoria. Que faz mercadoria. A mercadoria que está guardada na parte da terra. Então, tem que pensar no futuro. Pensar no futuro adiante. O que, que vai acontecer? Mas tem muito destruidor que não deixa. Então, acho que nós, indígenas, temos que falar mais de vocês. Falar no televisão, falar no jornal, divulgando e pedindo a eles, fica de olho, não é só fica de olho de mercadoria da terra, mas fica de olho no nosso mundo. Nós estamos muito preocupados, Yeah.
são bem dos salves, vem dos que sentam placa de vigilância na propriedade pra proteger o patrimônio. Já sim, garoto. Fundar a época dos gobernos licenciados pra matar o ciclo onde a vaca enquadra faz um levantamento pra milícia de placa fria gera até sepultamento. O toque de recolher do governo de esquerda cria um retiro de arrasado pelos estados da perda. O corremi da BXP afeta a coronária do que pode uma sombra cura morte arquivada. Enquanto o rap põe gelo no balde da ostentação, alô confusão com cortejos da soldação militante sangrão. Denunciando a justiça seletiva que criminaliza, condena de cima a população empobrecida.